Você ligado na Globo, muito boa tarde. E a tarde promete ser mesmo muito boa. Até o começo da noite, um jogão de bola. Prometem um dos grandes espetáculos. Esse pra assistir com a eletricidade a mil. Tô aqui com o Júnior, com o Roger. Como é que vocês estão? Esperando o que desse jogo? Boa tarde, Kleber. Boa tarde a todos. A verdade é que não dá pra você ficar qualificando muita coisa não. Você pode qualificar os jogadores que a gente vai ter um grande clássico. Essa é aquela, né? Se entra, vai na gaveta, todo mundo grita golaço. Se vai pra fora, futebol na Globo, aqui é emoção. Boa troca de passes, ó. Ele dominou. Afasta, joga pra longe. Arriscou na trave! Everton. Foi boa a bola, hein? Bateu pro gol! Mas ele conseguiu. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Até dá pra chutar no gol. Aí o Everton vai dar no gol. Boa, perigosa posição agora! Zero no comecinho do jogo. Vai se expor um pouquinho mais, vai tentar, até empurrado pela torcida, buscar o gol de empate nesse início, mas vai dar o contra-ataque. O corte feito. Manda pra frente, arma correria. Everton encara a marcação, vai pro lance individual. Jogou pelo chão, a posição é normal, ele bateu pro gol! Faz o cruzamento para a área. Esse costume para dentro. Dominou e bateu. Osvaldo. Chegou perigosamente para o campo de ataque. Everton, aí o Everton vai dar no gol. Que perigo do lançamento. Pode até arriscar. Olha que boa a bola. Bateu, bateu mal. Afasta o perigo. Fim do primeiro tempo. Nenhuma dúvida sobre o domínio do jogo. Não é só o placar que preocupa. É o fato de estar envolvendo e ser merecedor da vitória parcial até aqui. Chega bem de ladrão ali. Foi pra cima da marcação, bom cruzamento. Osvaldo. Foi boa, chegou perigosamente. Vem aí, Arthur. Bateu pro gol! Bom. Gingo! Olhou pra área. Outro cruzamento pra área. Bateu pro gol! Olha que boa! Bateu pro gol! Perdeu a bola. Bateu pro gol! Loucura, quem sabe fazer gol, né? Ali o zagueiro tem que olhar a bola o tempo todo e observar a chegada do atacante de frente. Agora o árbitro apita, fim de jogo! Agora é hora do segue o jogo. Gustavo Villani chegando aí com a Ana Thaís. Segue o jogo na Globo.